Oi, gente, tudo bem? Eu estou aqui para gravar um vídeo de 99 Noites da Floresta. Então já deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho em todas as notificações. Então bora pro vídeo. Vamos entrar aqui no jogo. Pronto, entrou esse daqui. Desculpa que eu jogo, tipo assim, eu não jogo sozinha, mas eu jogo. Vou brincar. Eu acho que eu fiquei sozinha. Bora lá. Ai, gente, desculpa, eu tava jogando normal. Mas então, né? Aí a gente tá aqui, a gente tem que pegar madeira, já fiz o mapa. E o mapa, pra quem não sabe, o mapa serve pra olhar onde as pessoas estão, né? Aí eu fui matar um monte de lobo. Aí eu trouxe comida pra fogueira pra gente comer, porque senão a gente morre de fome.
E se a gente colocar aqui, ó, as madeiras, a gente consegue fazer algumas coisas, ó. Tipo assim, ó. Essas coisas, por enquanto, a gente consegue. Mas a gente não consegue essas, ó. Que tá trancadas. A gente tem que fazer esse banco para conseguir outras coisas. E tem que fazer esse banco depois. Esse banco, todos os laranjas são bancos. Depois esse banco. E depois. O que são esses? E depois vai vir a máquina do tempo. Que eu é pra vir, né? Deixa eu ver aqui uma coisa. Não. Pega madeira. Oi, gente. Voltei aqui rapidinho. Tava querendo espirrar. Então, bora lá. Eu só lembro quando eu tô cortando madeira do lenhador, que ele bate na árvore assim com tudo. Bate de novo, até que... É basicamente isso que o lenhador faz. Nossa, o mapa tá muito pequeno, por isso que eu tô pegando madeira pra ele ficar maior. Próximo nível. Que isso? Uma árvore que não trocou madeira. Vocês viram, gente? Se eu ficar sozinha, não tem problema. Mas é porque eu não gosto de jogar... Oxi! Tá vendo, gente? Nenhuma árvore tá trocando madeira. Essa. Finalmente uma árvore trocou madeira. Não aguentava mais. Opa. Não tinha. Oxi. Tava querendo procurar outra coisa. Mas veio isso. Soco infernal! Gente, assim é... Toda vez que eu faço assim, é comemoração do que a gente ganhou. Quando eu faço isso. Gente, tem 93 docinhos. Eu gosto de colecionar doce, porque eu quero chegar no doce 900. Tá longe, né? Tá longe. O saco infernal, se funciona assim. Deixa eu matar um lobo aqui. Ó. Oxi. Tá. Vou matar aqui. Deixa eu dar uma machadada logo. Tá vendo que tá cru, né? Morcel, carne. Aí eu venho aqui, ó. E olha aqui. Já tá cozida. E eu posso comer. E eu não levo dano. Gente, tá bugado. Vou lá salvar ele, o bichinho. Oxi. O bichinho morreu pra quê? Gente, eu acabei... Tá procurando bandagem ali. Vocês viram, né? No baú. Eu fiquei sem falar um pouquinho pra achar bandagem. Oxi, o menino caiu pelo caminho. Foi. Ah, mano. Ele não fez isso. Ele não saiu do server, não. Ele
Eu ia achar bondade, Migris. Mas ok, né? Vou pegar as madeironas. Cadê? Eu tinha visto agora, hein? Gente, não é essas árvores, essas aqui, ó. Não. É outras. E dá madeira bem fácil. E dá muito, hein? Eu não sei se eu consigo quebrar ainda. Bora lá. Então... Meu Deus. Olha, tinha salvado aqui um elfo. Ele morreu por quê, gente? Não sei. Não sei porque ele morreu. Então bora lá. Gente, vai ficar pra só um pouquinho aqui, rapidinho. Ele me deu isso. Tchau. Quer ver? Quer vir em bandagem? Tá de sacanagem com minha cara. O tamanho da pistola. Olha o tamanho. Olha o tamanho. Meu Deus. Posso colorir? Oxe, não entendi. Se selecionar a cor. Oxe, agora ficou. Como é que eu pinto? Fica aqui? Não. Oxi. Amiga, estou aqui. Amiga, estou aqui. E ele morreu. Tá bugado. Aí eu comi, depois de um ano depois que eu mastiguei. Uxi. E se eu tenho... Eu vou tentar sobreviver na vida. Essa árvore que eu estou falando. Vamos lá quebrar, né? Pra ver quanta madeira dá. Tá bugado, gente. Que dava madeira mais. Vamos quebrar outra. Oh, servinho. Eu não tô aqui, servinho. Eu tô na árvore. Tô em cima da casa, servo. Ó, tá vendo? Tropou. Amiga, estou aqui. Amiga, estou aqui. Não é minha amiga, não. Agora que eu percebi que eu não tava correndo. Os aliens. E agora me explica, pra que serve isso? Quero colorir alguma coisa. Vou colorir. Quero colorir. Oh, serve pra nada. Ali, eu vou ali. Eu vou ali. Sei nem que oração. Aqui tá noite, mas eu tô indo. Bora, bora, bora. Não tenho medo de morrer, não tenho. Não, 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 não. Aqui. Oxi.
Tá gerado de vida já. Ô, meti o sanduíche. Ah, não, tá de sacanagem comigo. Ok. Ok. Não estou gostando de jogar sozinha mais. Não gostei. Não estou gostando. Não. Tô odiando. Não gosto. Gente, eu vou dar uma dica do próximo. Do próximo vídeo. Ó. O vídeo é de 99 dons da floresta também. Mas é com minha amiga. Ela é um YouTube, a blogueirices, mas ela tem poucos inscritos. Mas ela é minha amiga. Antes de ela ter esse canal, ela era minha amiga já. O canal dela. Então, aí eu vou chamar ela para vir. Tá? Aliás, sigam ela, hein? Coitada. Que isso? Sanduíche ali. Tá. Ô, gente. Espera aí, tá? Ô, tudo pra fogueira? Que isso? Eu espero aí, gente. Ô, que isso? Tudo pra fogueira? Eu e minhas piadas e risadas. Tá bom. Amiga, estou aqui. Falando de Star. Amiga, estou aqui. Corre. Corre, peão. Um grupo misterioso vai encaminhar sua direção. Um grupo misterioso vai encaminhar em direção sua? Em sua direção, né? O correto é sua direção, em direção sua. Oxi. Não entendi, mas ok. Corre. Corre. É. Foi fácil. Oh. Eu só vou correr. Calma aí, gente. Quero ver uma coisa. Se hoje é bioma de neve ou de fogo. Ah. Não é nenhum. Eu acho que é nesse bioma agora, que tá de neve, não vai ter nenhum. É só o cervo. Eu acho. Gente, eu também posso fazer um vídeo, eu e minha amiga, aqui morando em algum lugar, né? Aqui, morar aqui. Né? Tentar... Quando a fogueira
ficar sem lugar. Quando a fogueira ficar sem lugar, a gente vai postar. É, mas eu acho que a gente já gravou demais, né? Vou decorar logo essa árvore aqui. Então, bora encerrar o vídeo já? Eu sei que é muito pouco, mas bora encerrar o vídeo? Então, se você gostou, já deixa o seu like, se inscreve no canal e tchau! Bye, bye!